Barril também. É, tinha, pô, barril jogado mais um atrás, você falar pra usar pra disparar. Agora eu vou pelo outro lado. Beleza. Ei, vamos, essa estratégia nossa de dia vai dar certo? Uma hora vai dar certo. É treinando, tem que treinar, pô. Só a derrota. É isso aí. Ai, ai. É possível. Introducing your champion. You know what I look like. Come find me. Caraca, olha os caras. 4 mil eliminação, velho. A vida deles é não ter vida, né? Aí, ó. Quem que vai cair aqui? Ó. Vai, bora. Mas tanto faz, velho. A gente cai, vai, bora, bora. Get ready, moving up. Se fosse um lugar bom de cair, até que vai, mas um lugar ruim. A gente vai ter que ir lá por trás. A gente vai ter que ir lá por trás, né, cara? Vai, vai pro outro lado. Você não consegue. Vai dar não. Vai dar não, vai dar não. Deixa aqui eu vou pro outro lado, vai por aqui então. Beleza. Ah, eu vou descer aqui com ele? Ah, meu Deus. Mudou a estratégia. É, desce aí, miséria. Ai, caralho. Mudou a estratégia. Eu já peguei a arma. Então bora, filho. Então vem. Eu só peguei munição. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Tô sem colete. Um cachorro triste aí, ó. Não tem nada aqui, né? Ó, parabéns. Cadê os caras, velho? Não tem ninguém aqui. Agora, agora não vem ninguém. É por isso que ele sobreviveu, ué. Agora os caras ficaram com medo. É. Eu acho tanta tentativa, é. O jogo falou assim, rapaz, vamos colocar uns caras que nunca caem no bunker. Porque os caras estão tentando fazer algo. There's a new kill leader. Just another insect if you ask me. Cá. Vou tirar isso aqui de você. Compressor de disparo é pra que arma que você usa? Ah, é, seletor é... Motion, ou a outra lá, a VOC. O seletor eu uso na Prowler. Ah, o seletor de disparo, o seletor é pra Prowler. E caralho. Ó, tem uma 12 aqui, hein. Uma 12 eu tô. Eu tô com a 12 já. Amém. Tá caindo um. Ah, rapaz, ó, levantaram alguém ali no. É verdade. Deve estar peladinho. Podia chegar lá. É, exatamente. Eu podia chegar lá matando todo mundo. Vamos lá então. Qual foi esse poxa aqui? Azul. É, vamos lá. Se for pra ir lá, a gente tem que ir logo. Quero agora também correr atrás desses caras. Cadê? Onde é que tá? Marca aí, então. Não sei nem onde é que é. Foi pra cá. É, pra cá. Tô até com medo de ver essa brabeza de vocês. Agora eu fiquei irritado com esses caras de tanto medo. Pode ter sido por aqui também, né? Aqui tem, eu acho que tem um lançador aqui perto. Então, puto, os caras me mataram toda hora, velho. Conseguia derrubar nenhum, né? Oh, eu só entrei na partida pra morrer. Ah,
Ai, Rafael. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Nossa, me deu um tirambaço. Mas é em cima. Ah, desceu. Os caras atirando ali, ó. Tá com você, tá sozinho, Dan. Vem, vem comigo. Quem tá com você aí, Rafael? Vem, vem comigo, vem comigo. Ah, mas ferrou, então vamos lá com ele. Eu vou amigo. Ai, me caí, caí. Pô, matei um, vem aqui, ó. Tá sem o colete, tá sem o colete. Mas tá com aquela dor da pelona. A filha da puta, ele finalizou, velho. Filha da mãe. Os caras são chatos. Não, o Rafael matou. Finaliza logo. Cara, não, acabou. Rafael matou. Beleza. Pode que só tem parada longe, agora os caras usou. Tem um aqui, pô. Não tem a nave ali? Ele usou. Oi? Matei, eu matei um, você matou o outro. Just giving my shields a recharge. Ah, pega um, tem um colete roxo meu aí, pô, em cima, na cara. Não, ué, você que é, o colete roxo vai pegar seu agora, você que vai pegar. Não, mas a parada tá longe, pô. O daí eles usaram. Ah, não, pô. Ah, o daqui já pegou. Não, tá aqui, ó. Olha lá, ó. Isso. Ah, não, né, não. Agora que eu vi. É o... Eu vi um negócio verde, pessoal. Eu vi um negócio verde, pessoal. É aqui. Mas engraçado, não tá marcado no mapa, não. É o Rafael que jogou? Sei que não, né, Rafael? Que doideira. Não. Já que eu tô sem... Recharging shields. Você que chamou ele aí? E é mesmo, ó, do jogo mesmo. Ó, capacete dourado, mira dourado. É, mira dourado não quer, só que ele é ela? É de sniper esse dali. Não. Doideira. Tá longe? Marca o próximo aí, ó. 300 e poucos metros. Sem negócio de munição pequeno. Salva ele lá, Rafael. Então. Chegar lá, se ninguém me matar antes. Deixa eu só pegar os... Munição... Capacete dourado, qual é a habilidade mesmo? Não sei se tem alguma habilidade. Tem esse aqui, ó, que é mais escondido. Let's explore this way. Vixe, ali o... Disparo... O gás já está fechando. Ai. Você vai vir pegar esse negócio aqui ou? Round 2. Vou voltar. Death outside the ring is slow and painful. Attention. É tempo, eu volto, né? Deixa eu ver onde você tá. Ah, fechou aí, de boa. Dá pra pegar. Que droga? Aqui ninguém veio não, ó. Ó, oh, jogaram gás aqui, velho. Caraca. Ah, velho. Vou morrer. Vocês estão com gente aí? Ah, tá aqui. Passou aqui, passou aqui. Tá aqui dentro. Tá aqui dentro. Que droga. Ah, velho, tem uma nada, velho. Oh, meu Deus, por que o senhor faz isso? Aqui, ó, tem outra aqui. Ih, eu tô todo fodido, velho. Eu tô todo lascado. Tá dentro da casa aí? Sim, tá um ali e o outro tá dentro do túnel. Eu consegui pegar uma arma, pelo menos.
Vou tentar chamar a atenção deles pra eles virem pra cá. Ó, tem um gás aqui, ó. Não chega. Por enquanto não chega ninguém ainda não. Ai, cara! Tô chamando você pelas costas? Tá aqui. Putz. Tá aí? Aqui onde eu tô? Ai, não, tô fodido. Aqui, ó. Tá aqui dentro do túnel. Equipe completa? Não, sozinho. Só o cara do gás. Mas não vai. Boa, boa. Não vai direto, não. Ele vai sair lá do outro lado. Ali. Ah, bom. Ele fica aqui perto da gente, não é cara. Quase derrubei. É, ele tá miando, velho. Ele tirou. Throwing Arc Star. Cara, tá foda. Aê. Tá, vai matar ele. Os dois atirando. Morreu? Os dois? Ah, não, velho. Matei. Rapaz, tá. Fila da mãe, eu tirei. Acertei muito com fila da mãe. Vamos ter que voltar. Cata essa Spitfire dele aí. Acertei muito tiro nessa miséria. Tem munição, velho. Quero lá pegar minha caixa. Ah, colete dourado o cara tava, né? Eu tô aqui esperando aqui. Ela pega a merda. Ele não tem nada não? Agora não mais, não. De bom. Eu acho que ele tinha um Spitfire, não sei se dá de perto. Tá doido, rapaz? Dei uns tiros nele de Spitfire de longe. Aqui. Tanque desse miserável duas vezes, o rapaz tirou nele. Pai, é quase me pesarado esse troço aqui, velho. Ixi, ó, tem um chegando aqui, hein. Vai não então, pô. Não, é longe, tá longe. O que você fez, rapaz? Você voou? O Dante provou aí. Death outside the ring is slow and painful. Perhaps you should remain there. Vamos dentro. Tô ouvindo o passo. Pô, quatro esquadrões, hein? Ah, não, eu tô do lado. Será que dá pra gente ganhar? Usando munição pesada. Será que dá pra ganhar de novo aqui em cima, hein? Opa, tô ouvindo o passo. Talvez. Ó, tem dois troços bons aqui, ó. Eu quero ir pra cima? Vamos, Rafael. Eu tô em cima. Vai fechar aí, será? Vai fechar pra cá de novo, tá? Vai fechar pra cá de novo. Pode ter certeza. Não vou subir. E joga uns fedorzinhos aí. Fica de boa. Quatro equipes, tem pouco. Ou você um de roxo, um de azul. Eu de azul, essa porcaria. Nessa eu tô com mira 4x. Placing gas trap. Placing gas trap. Já joguei os fedozinhos ali. Meu, essa mira, velho. A não ser que o cara seja um robô. Pra eu subir aqui sem passar por aí. O robô ele não toma dano não do gás? Não, mas ele pode jogar o gancho dele e subir direto. Ah, sim. Não, aí tudo bem. Taking a moment to heal. Independent variable added. É, mas subir aí, velho.
com a Spitfire com trocentos tiros, né? Possível que. Ô caralho, peraí. Ah, é, ô rapaz, me empresta aí a armadura dourada pra fazer aquele negócio. Eu tô com o capacete. Fazer a conquista. Ai, boiola. Bora. Aí agora. Como é que eu faço pra pegar ele de volta? Não, é só você descartar ele, né, múmia? É, não deu não. Ah, tem que ficar um pouco, pô. Espera um pouco. Ah, você deu, tá deu, com deu. Capacete dourado? Deu? Deu, deu. Extravagante. Demorou um pouco, na verdade, pra. Aí demora um pouquinho mesmo. Pô, isso aí também, né? Tá achando o quê, pô? Sei lá, ué. Até o servidor processar que você ganhou a parada, demora, pô. É, mas tem troço que é tão rápido, né? Tô falando. Esse aqui é online, né? Por isso. Nós estamos bem protegidos de informação, né? Quatro aqui, ó. Não, bota isso aqui não, velho. Joga ali em cima ali. Ah, mas aqui é bom pra mim, pô. É, mas eu não, caralho. Ah, eu... Você não é meu parente? É. Aqui embaixo. Ó, esse drop aí é do jogo, do jogo. Ô, caralho, ó, tem um robô aqui, ó. Uma equipe aqui, ó. Minha nossa. Deixa quieto, deixa quieto. Fica quietinho, Dante. Bota a cara aí não, Dante. Senão eles vão ver a gente. Não, tô atrás da pedra. Três, ó. Três, hein? Três, hein? Desculpa jogar, vai jogar estrelinha. E é pra sentar. Olha lá. Eu não tenho estrelinha. Ih, já foram lá já. Não, deixa eles lá, pô. Dá nada não. Deixa eles lá. A gente tá no safe aqui. É. Tem mais um squad que a gente não sabe onde é que tá. Provavelmente deve estar com o barco da gente aqui escondido. Não, se a gente atirar, a gente tá fudido. É, tem um robô lá, o cara bota a tirolesa até aqui, meu irmão, eles vêm pra cá e matam a gente ainda. Isso é a confiança, né? É, confiança que nós vamos morrer é fato. Eu vou ficar vigiando. Tão vindo aí, ó. Não, vindo aí é onde, caralho? Pelo seu lado aqui, eu vi eles, correndo. Deve estar aqui por baixo da gente. Não consegue subir aqui não, pô. Opa, ó, tirolesa. É, tirolesa, é isso que eu tô falando. Não é pra cá não, deixa eles quietos. Tem mais um squad ainda pra aparecer. É aqui, rapaz, não, tá aqui, eles estão aqui, ó. Não, deixa eles quietos aí. Que barulho é esse, velho? É, também tô achando estranho. Sim. Ah, eles estão se matando. Não. Nossa, lá em cima, ó, eles estão... Aqui. Agora é a hora. Derrubei um. Não, mas eu não atirei não. Matei dois. Matei dois que tava aproveitando os caras. É, mas agora era a hora boa da gente ir pra cima deles, né? Não, mas não é ruim. Cadê eles? Vamos deixar eles. Eles estão ali em cima, ó. Aqui. Olha lá, vai pegar a parada. Vamos atirar. É clone? É o clone. Não, tô atirando ele, tô lá atrás. Vai, bomba aqui em nós, velho. Aqui, aí, boa. Aqui, joga a bomba aqui, ó. Joga a bomba aqui nesse lado. Aí, tô em cima. Acertei um. Aí, tô em cima ali, ó. Tô na parte de cima. Deu. Por trás do bombe. Placing gas trap. I bathe in the blues. Placing gas trap. Round 5. Beginning ring count. Ih, vai fechar aqui na frente.
quer tentar... Não, dá nada não, deixa os caras aí, deixa os caras, pô. Deixa eles ir que a gente vai depois, vai... É a mesma estratégia, fi, é a mesma estratégia. Eliminou um. Show. É a mesma estratégia. Caralho, o cara me deu um tirambaço. Tô falando, cara. Recua, pô, recua que ele tá de sniper, esse filho da puta. E eu tô sem... Acabou a barra, a munição? Não, eu tô com uma granada. Pô, não posso nem pedir o drop aqui, vê. Porra. Ele pode vou jogar por cima, né? Vou jogar fumacinha lá na... Pode ser só ele, né? De novo. Caralho! Nossa senhora! Tomei um pipoco aqui. Deploying help drone. Recharge my shields. Deixa ele gastar a bala dele. Cara. Eu tô com bala pra caralho. Ah, toma banho, não fica não, pô. Olha só. Not far from the ring, half a minute. Cara, o cara é bom de sniper, hein? Rapaz, ele tá com sniper. Cuidado aí, Dante, secou aí. Reloading. É, eu vou jogar. Eu vou jogar com massa lá, hein? Lá na. É, joga. Não! Vou jogar agora. Não, deixa ele aparecer. É bem aqui. Vou começar a fechar agora. Olha lá, olha o tirolesa, jogaram tirolesa. Aí então você joga pra lá a parada, pô. Joga lá embaixo. Olha lá, tô indo. Porque o shield. Ah, tem outro, porra. Ah, toma no rabo. Ok, o couro dele, só tá a merda. Aí, caralho. Tava merda. Vou até pular aqui nesse barril. Se joga aí. Se joga nesse caralho. Rapaz, o cara nojento todo, filho. Fila da mãe me derrubou muito rápido. Eu tava Spitfire na mão, carregado e me derrubou rápido. Arranquei o couro dele, nojento, deu trabalho ali, velho. Deu. Rapaz, bicho, deu ele tentou me acertar uma de sniper, se ele tivesse acerta, tinha dado ruim pra gente, porque... Ele, rapaz, ele tava o Jirai com a sniper ali, miserável. No mesmo lugarzinho, de novo, a gente ganhou, hein? Ali é o nosso ponto de sorte. Bom... Show, mais uma partida que vai pro YouTube. Caraca, boa. Cadê a pontuação, pô? Ganhei até o... Ganhei 6.700 praticamente agora. Do passe. Eu vou chegar lá. Vou vazar. Tá bom por hoje. Tá bom por hoje, nem fez nada. Fiz nada o seu anos. Beleza. Nada. Falou. Essa ultimazinha aqui também. Pronto. O que é que tem aqui? A equipe começou a se desfazer. Ah, o Christian tá lá jogando ainda. Gostou, desde manhã cedo. Desde tarde eu tô vendo ele jogar. O ruim de jogar com um cara que a gente não... Tá chulão do caralho. Christian é um mochilão do caralho. Christian não é mochila, não. Mochila pelo menos você consegue carregar alguma coisa. Não é não.
Bora, você é o líder aí, hein? Marca aí. Falou, velho. Falou. Valeu.